Stephanie Toso, da Climatempo, tá com a gente. Tá bronzeadinha também, Stephanie. Tá linda, viu? Vai manter esse bronze no fim de semana onde exatamente? Porque pelo jeito vai dar sol e calor, né, Stephanie? Bom dia. Bom dia para você, Sheila, para o Megari e para todos. Bom, a gente vai manter o calor aqui pelo estado de São Paulo. Então vai ser um fim de semana com destaque para essa temperatura de verão. Hoje mesmo a gente já tem máxima que se aproxima de 33 graus pelo interior, 32 graus pelo litoral, então bem aproveitável. E com esse sol aparecendo cada vez mais. Então de manhã a gente teve um nevoeiro denso, ainda está se dissipando em alguns pontos aqui da cidade de São Paulo, mas a tendência nas próximas horas já é de mais sol. E aí, durante a tarde, a gente já tem atenção para baixa umidade do ar. Então, esse tempo firme e seco vai seguir até o começo da próxima semana. Para o final de semana, temperaturas ainda extremamente altas, sem previsão de chuva. Então, de forma geral, todo o estado segue com tempo firme. Aqui para a cidade de São Paulo, amanhã a temperatura máxima já chegando a 29 graus, 30 graus no domingo, tempo bem aberto. E aí, segunda-feira, a temperatura que ainda continua na casa dos 29 graus, sem previsão de chuva, interior vai se aproximando de 33, 34 graus. Então, calorão. Agora só tem expectativa de mudança mesmo na noite de terça-feira, porque aí a gente vai ter aproximação de frente fria, temperatura que fica até mais amena, e aí a chuva retorna aqui pelo estado de São Paulo. Tá bom, Stephanie, rapidinho. Ouvinte aqui perguntando, Arlete que pergunta, fim de semana em Ubatuba, qual a previsão? Porque ela falou, tá olha, nublado agora. Bastante sol para fim de semana. Boa. A gente ainda começa pelo menos de manhã com essa nebulosidade, tá? Só que aí depois vai se dissipando. Tá bom. Stephanie, a gente volta a conversar já já no Band News São Paulo, primeira edição, às 10 para as 10 da manhã. Um beijo, até lá. Um beijo, até lá.